Muito bom dia para você. Está começando o 6 Horas Notícias, agora 6:01. Muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Hoje é dia 13 de fevereiro de 2020. Desde já quero agradecer o carinho e a imensa audiência aqui. Todos os dias, de segunda a sexta, a gente traz 6 Horas Notícias com muita informação, muita prestação de serviço, informações do trânsito. Vamos trazer informações também dos acontecimentos aqui em Manaus, né, das últimas 24 horas. Nossas equipes já estão na rua para trazer para você sempre a informação em primeira mão. Olha só, quero agradecer e você pode participar conosco do nosso programa através do Facebook. Você pode digitar aí TV em Tempo Online no Facebook e a gente está transmitindo o programa para o mundo inteiro. Pode acompanhar também a programação pelo Instagram e também, se quiser mandar mensagem, mandar sua denúncia, fazer a sua sugestão, manda para o 99327-6649. 99327-6649 e a gente começa o programa com imagens do trânsito. Me traz imagens do trânsito. Aliás, me traz imagem de algum ponto da cidade, porque a chuva intensa desde a madrugada. Imagens da Avenida João Batista, você está acompanhando aí a nossa equipe de reportagem que está na rua, está na guerra para trazer informação para você em primeira mão. Trânsito é tranquilo, mas clima de chuva é assim mesmo, né? É assim mesmo. Então saia com o seu guarda-chuva, saia com a sua capinha, porque a previsão é que essa chuva continue ao longo da manhã desta quinta-feira. Tá bom? Já já a gente conversa com a Bárbara Mitoso, que vai trazer informações do dia a dia, do que vai acontecer nesta quinta-feira e que será destaque também nos telejornais, nos jornais aqui da cidade de Manaus. Bom, a gente começa falando sobre uma manifestação que aconteceu no fim da manhã de ontem, onde motoristas de caminhões, aplicativos, fizeram uma manifestação em frente à Assembleia Legislativa. Eles estavam pedindo a redução do ICMS dos combustíveis. Vem comigo aqui, Leão, porque quem traz os detalhes para a gente na tela dos 6 Horas é a Samara Maciel. Um grupo de caminhoneiros, motoristas de empresas por aplicativos e mototaxistas pedia o apoio aos deputados para a proposta do presidente Jair Bolsonaro de zerar a alíquota do Imposto sobre Circulação de Mercadorias, o ICMS, dos combustíveis. Como classe dos motoristas de aplicativo, é injusto a gente pagar R$ 4,79 pelo preço da gasolina. Ele vai baixar o gás de cozinha, vai baixar também os nossos gastos dentro da nossa residência. Com certeza é um ganho em geral para a população. Um dos manifestantes se amarrou a um poste em frente ao prédio da Assembleia e promete só sair dali na próxima sexta-feira. O ICMS é o principal imposto estadual e é responsável por garantir manutenção a serviços essenciais, como saúde e educação. Parte do ICMS também é destinada ao interior do estado. No Amazonas, o imposto sobre combustíveis representa 2 bilhões do orçamento estadual. Segundo o deputado Serafim Correia, zerar a alíquota colocaria o Amazonas em situação de colapso financeiro. Em Brasília, o governador Wilson Lima quer discutir o assunto no projeto de reforma administrativa, que está em tramitação no Congresso Nacional. Com os nossos secretários de Fazenda e com o ministro Paulo Guedes e toda a equipe dele, como é que a gente caminha nessa pauta de questão tributária e que caminhos é que a gente pode encontrar para reduzir essa carga tributária. Olha, eu conversei com alguns manifestantes lá e até expliquei para eles, foram aceitaram bem o meu comentário, porque assim, zerar o ICMS é praticamente impossível, até porque a arrecadação do ICMS gera aí um valor muito expressivo para o governo do estado, mais de 2 bilhões de reais, né? Então, zerar esse imposto para o estado, isso não é coerente, né? Não é coerente. Agora, uma redução é possível. É possível porque em alguns estados brasileiros essa medida já foi adotada e, pelo que tudo indica, teve sucesso. É só uma questão de entendimento, é só uma questão de se colocar no papel o que vai se perder e por onde vai ser reposto esse valor. Quem é que vai repor esse valor do ICMS? Então, é possível, porém, precisa de uma reunião bastante minuciosa, bastante específica, com especialistas da área e principalmente com o ministro Paulo Guedes, para ver e resolver de uma vez por todas essa questão do combustível. Porque vamos ser justos, né? É um absurdo que se cobra de combustível, é um absurdo que se cobra de gás,
né? E quem sofre é o consumidor. Quem sofre é a dona de casa para comprar o gás de cozinha. Quem sofre é o trabalhador que precisa da gasolina para fazer o seu transporte. Enquanto que os empresários estão, ó, cheio da grana, estão embolsando aí um bom valor no bolso. E o trabalhador, que é quem precisa e que paga suas dívidas, paga seus impostos em dia, fica mais prejudicado. Olha só aí, quase uma tonelada de pirarucu seco foi apreendido pela polícia no município de Maraã durante ações diversas realizadas dentro da operação Embarque Seguro nesta terça-feira. O pescado estava na embarcação Almirante Azevedo, que realizava viagens entre Manaus e Japurá, e estava ancorada no porto do município. Segundo os policiais militares do 3º Batalhão, o carregamento de pescado estava armazenado em parte do frigorífico da embarcação, estando a outra porção escondida no porão. Eles geralmente fazem isso, né? Eles enchem com gelo e colocam o pescado no porão, para esconder realmente da fiscalização. O proprietário pelo pescado, né, se encontrava no município de Japurá. O proprietário e o responsável pelo motor foram alertados de que estavam transportando a carga em desacordo com a legislação ambiental, sendo por isso notificado pela Secretaria Municipal de Meio Ambiente, e o produto que foi apreendido, quase uma tonelada de pescado, foi entregue ao 6º Distrito Integrado de Polícia, que doou o pescado para uma instituição de caridade por meio da Secretaria Municipal de Ação Social. É sempre assim que acontece. Quando essas apreensões acontecem, né, tanto por parte de fiscalizações do meio ambiente, da polícia ambiental, eles levam para a delegacia, fazem o boletim de ocorrência, registram o fato e depois a carga ela é doada para uma instituição de caridade. Mas é muito comum isso acontecer, principalmente na época do defeso. Né? Principalmente na época do defeso. Por isso que a gente fala aqui que as fiscalizações elas têm que se intensificar, principalmente nos rios da Amazônia. Porque pense num lugar que falta fiscalização. Porque a gente sabe que a nossa geografia, dentro da nossa geografia, nossos rios são as nossas estradas. Olha, e vamos falar de coisa boa, de fato histórico. O campeão amazonense de futebol, Manaus Futebol Clube, estreou pela Copa do Brasil e encarou o Curitiba de igual para igual. Foi um confronto fantástico na Arena da Amazônia. O repórter Vitor Marçulo mostra para a gente toda essa movimentação da torcida manauara na Arena da Amazônia e que assistiu o Gavião do Norte fazer história. Fez história aqui no futebol amazonense. Me traz aqui na tela dos 6 horas. Foram 17.123 pessoas que encheram a Arena da Amazônia. As arquibancadas bem animadas. Os torcedores levaram até faixas e cartazes. A gente veio com uma expectativa boa, né? Você vê pela torcida, né? E o que depender da gente, cara, Manaus passou de fase, entendeu? A gente vai fazer isso aqui sempre o jogo um caldeirão, entendeu? Se vocês pararem pra olhar aí, a gente tá daquele jeito. No olhar da grande torcida, é possível sentir a emoção de ver o time amazonense participar da Copa do Brasil contra o Curitiba. Os jogadores entram em campo com uma boa formação. O elenco do time da casa foi formado por Igor, Thiago, Luiz, Diogo, Rossini, Kaique, Derlan, o goleiro Jonathan, Panda, Janeldo e Matheus. Esses foram os titulares do Manaus FC. Já o Curitiba, que alguns anos atrás enfrentou outros 3 times do estado do Amazonas, foi formado por Alex Muralha, Patrick Vieira, Sabino, Rodolfo, William Matheus, Matheus Salles, René Júnior, Rui, Robson, Rafinha e Sassá. Antes do jogo iniciar, um pequeno treino aconteceu. E teve também aquele momento da pausa para foto dos times. Afinal, esse é o primeiro jogo da história entre o Gavião e o Verdão. A partida teve início às 9:30 da noite desta quarta-feira. O primeiro tempo iniciou e a posse de bola de ambos não deixou a desejar. O jogo começou com o Coxa indo para cima, com Rui cobrando falta aos 3 minutos. E o goleiro Jonathan defendeu. A partida continuou e aos 13 minutos, Barroca, técnico do Verdão, precisou fazer a primeira substituição, colocando o Thiago Lopes no lugar de Rui.
Mas a mudança no Curitiba não adiantou muito. Após diversos passes, o Gavião atacou e manteve a sintonia no gramado. Entre idas e vindas, o primeiro tempo foi para os acréscimos, mas o Manaus aproveitou a oportunidade. Kaique dominou a bola, passou para Gabriel, que fez um show, e aproveitando o espaço, tocou para os parceiros. Rossini não perdeu a chance e virou o placar. Após o gol, teve comemoração. Manaus FC 1 e Coritiba 0. Isso a gente começou pegando a pressão, entendendo? Mas depois o jogo já mudou de lado pra gente. O que acontece? Três bolas que o Rossini pegou aqui e caiu. Numa delas, o juiz não deu falta, que foi falta. O que acontecia? Eu daqui só ficava pedindo. Rossini, só uma. Pedi três vezes, aí foi lá e fez o gol. Entendendo? É isso aí. Nós só faltamos o segundo tempo. Vamos segurar e fazer mais um pra gente sair a classificação. Hoje sai a classificação do Manaus. O primeiro tempo terminou. Os jogadores entraram em campo invictos na expectativa da vitória. O jogo valeu a classificação na segunda fase da Copa do Brasil. A partir de agora, o campeão enfrenta Brasil de Pelotas do Rio Grande do Sul. Após o intervalo, o segundo tempo iniciou. Os jogadores retornaram ao gramado fortes. O Verdão atacou e teve uma segunda substituição aos 15 minutos. Entrou Igor Jesus no lugar de René Júnior. Mesmo com a mudança, o Gavião continuou atacando. O Manaus ficou com a marcação muito forte. O jogador Panda levou o cartão vermelho e foi expulso. O segundo tempo terminou com o placar de 1 a 0. Após muita pressão, o Coritiba está eliminado da Copa do Brasil. A gente hoje controlou o jogo muito menos do que vinha controlando. Entendo que o fato de sair atrás do placar, entendo que toda a atmosfera do jogo e a responsabilidade de ser um jogo eliminatório, tudo isso tirou um pouco a gente do nível de equilíbrio que a gente vinha tendo. Então, a gente não teve competência, a verdade é essa. A gente teve as oportunidades e acabou não tendo a competência necessária para fazer o gol. Depois da declaração do técnico do Verdão, Wellington Farjado se pronunciou sobre a vitória. Já venho estudando Curitiba desde o início, há um mês e meio, pegando as informações. Eu tenho que parabenizar o núcleo de análise e desempenho, né, que passou todas as informações. Hoje nós fizemos uma preleção, nós sabíamos de tudo que poderia acontecer e principalmente jogar de igual para igual, que era o principal para nós, né? Então jogamos de igual para igual, encaramos Curitiba e fomos felizes com a classificação. Para te dar uma palavra, agradeço a Deus e aos meus companheiros, né, que estão contribuindo por este momento que eu também estou vivendo na equipe do Manaus. Acho que não só o meu crescimento, mas o crescimento da equipe no todo, no conjunto. A gente sempre fala em família, em um grupo, e está aí a prova. A equipe foi aguerrida do começo ao fim, Deus nos coroou com uma boa vitória. O goleiro Jonathan comemorou 100 jogos e ganhou uma blusa do presidente do time. Agora Manaus está classificado na Copa do Brasil e se prepara para os próximos jogos. Olha, parabéns aí ao Curitiba, com todo respeito, mas a muralha foi quebrada, né? Parabéns ao Curitiba, mas parabéns principalmente ao nosso Manaus Futebol Clube, que foi lá com os guerreiros e trouxeram essa classificação para o Amazonas. Histórica, histórica, porque a última vez que eu me lembro, Gesiel pode até me lembrar. Ô, Gesiel, a última vez foi, tem uns 6 anos, né? Foi acho que 2014, que nós tivemos uma classificação para a Copa do Brasil. Então, Manaus fez história, parabéns ao Rossini, parabéns ao técnico, parabéns ao grupo de análise, porque sem informação você não consegue vencer um jogo desse. A toda a diretoria, um abraço aí a toda a diretoria do Manaus Futebol Clube, meu amigo Mitoso aí, que está comandando o futebol aí do Manaus muito bem. Agora é o seguinte, eu tenho que parabenizar o Jonathan, né? É, tem que parabenizar o Jonathan. Olha só o que ele fez aqui. Enche a tela aí, Gizinho. Olha só o que ele fez durante o jogo. Isso foi no segundo tempo, hein? No segundo tempo, o Sassá foi para a bola e o Jonathan como um gato, né? Como um herói. Foi um herói da partida, o Jonathan pegou esse pênalti, garantiu a classificação do Manaus Futebol Clube. Parabéns, Jonathan, você merece todos os méritos aí, junto com toda a equipe, por essa classificação histórica que o Manaus conseguiu dentro da arena da Amazônia. Quantos torcedores? Estava lotada praticamente a arena, né?
O Gesiel, tem esse número, Gesiel? Lembra? O Gesiel foi assistir o jogo, hã? É, com uma onça, é. É, com uma onça, com... Enfim. É, mas deu... Ó, lotou a Arena da Amazônia, por isso que o técnico do Curitiba falou o seguinte, a atmosfera faz a diferença. E aí que eu digo pro torcedor amazonense, vale a pena você ir pro estádio, entendeu? Torcer pelo time local, porque essa energia faz a diferença. É como se fosse mais um jogador em campo. E o psicológico do adversário, ah, esse altera. Você viu o que o técnico do Curitiba falou, né? Essa atmosfera fez a diferença. Parabéns a todos os amazonenses que tiveram aí torcendo pelo Manaus nessa classificação histórica registrada na noite de ontem na Arena da Amazônia. Muito lindo ver o nosso futebol sendo exaltado e sendo respeitado por outros times aí de fora, que já foram até da primeira divisão. Bom, vamos seguir com a informação, porque aqui a notícia não para. Foi arrematado pelo valor de 260 milhões de reais o Tropical Hotel Manaus, localizado em um dos principais cartões postais da cidade, na Ponta Negra. E foi vendido durante o leilão que foi realizado pelo Sindicato dos Leiloeiros do Rio de Janeiro na tarde desta terça-feira. E de acordo com o auto de arrematação, o comprador do hotel de luxo é um empresário de São Paulo que não teve ainda a identidade revelada. É outra torcida, né, que a gente levanta a bandeira aqui, a gente começa a torcer novamente para que o Hotel Tropical volte. É também uma grande referência de hotelaria da região norte, né, hotelaria de luxo, inclusive já recebeu vários presidentes internacionais, reis, príncipes, né, gente da mais alta corte, né, e sem falar nos artistas que já se hospedaram no Hotel Tropical de Manaus. Tem muita história, tem muita história. Eu sempre converso com o Paulo, que é o assessor, era o assessor, antigo assessor do Tropical Hotel, tem muita história para contar. E eu fico muito feliz que o hotel foi arrematado e espero que ele seja reformado, coloque novamente em serviço da população, não só de Manaus, mas do mundo inteiro. É uma referência de hotelaria, sem dúvida nenhuma, para o Norte e para todo o nosso país. Parabéns aí, vamos acompanhar as obras de renovação e de reforma do Hotel Tropical de Manaus. Vamos mudar de assunto e falar dos casos de polícia agora. Depois de ficar desaparecida por 11 dias, uma criança de 10 anos foi encontrada na comunidade Paricatuba, na zona rural do município de Iranduba. Ela foi sequestrada quando estava a caminho de um mercadinho. Isso está muito comum, hein? Vamos ficar atentos porque isso está muito comum. Quem traz os detalhes para a gente aqui na tela do 6 Horas sobre esse assunto é a Bárbara Mitoso. A emoção estampada no rosto de quem nunca perdeu a esperança de encontrar a neta. Muito contente mesmo. Foram 11 dias de muita angústia, até que a Edilene, de 10 anos, foi encontrada no Paricatuba. Diga, vovó, tô bem, fala, diga. Dá tchau pra vovó. A criança estava desaparecida desde o dia 1º de fevereiro, quando saiu de casa para comprar comida em um mercadinho que fica aproximadamente 300 metros de distância daqui. Quando estava no meio do caminho, a vítima relatou que foi abordada por uma mulher que a convenceu a entrar em um carro. Foi aí que o desespero da criança e da família começou. Eu fiquei com medo. Eu ia saber, achou que ele cortava, fez era que ele falou para mim, oi. Eu falo para ele, oi, ele passou perto de mim, foi eu e os meninos correndo, eu e ele, a gente foi correndo. E aí, quando você estava lá, o que que passava na sua cabeça? Eu fiquei pensando da minha avó, do meu irmão, pensei tantas coisas da minha família. A criança, de 10 anos, foi encontrada depois que o Conselho Tutelar da cidade recebeu uma denúncia anônima. A menina estava abrigada na casa de um casal, que informou que a criança foi entregue a eles por uma terceira pessoa no Terminal de Integração 5 em Manaus. Exames para apurar possíveis abusos já foram solicitados. Lúcia foi quem gravou o vídeo, que em poucas horas viralizou nas redes sociais, o que foi essencial para que uma denúncia anônima ajudasse a polícia e o Conselho Tutelar a resgatar Edilene. Se fosse a união de todos, hoje essa criança não estaria aqui. Assim como a família de Edilene sofreu todos esses dias,
Outras famílias também sofrem e esperam ter o mesmo final feliz. É o caso dos familiares do pequeno Erlon Gabriel, que está desaparecido há 9 dias. A criança, de apenas 2 anos de idade, estava brincando na frente de casa no bairro Tarumãçu, quando, em um momento de distração da mãe, desapareceu. Em nota, a Polícia Civil diz estar trabalhando para encontrar o menino. Este delegado alerta pais e responsáveis sobre os cuidados com as crianças. Tem que ter muito alerta. Seus pais não podem deixar suas crianças irem sozinhas para a escola, voltar, senão pode acontecer um sequestro. Inclusive, essa situação do Erlon, que já está desaparecido há 9 dias, praticamente, né? O padrasto foi detido. Já é uma informação quente que a gente traz aqui, que o padrasto foi detido. E um adolescente de 17 anos está sob investigação da polícia. Acabei de receber isso aqui. De um adolescente de 17 anos está foragido. Também provavelmente a polícia acredita que esse adolescente está envolvido no sumiço do Erlon. Dessa criança aí de 2 anos de idade, é o Erlon Gabriel Dias Costa, de 2 anos, que sumiu no dia 6 de fevereiro. Ele estava brincando, segundo a mãe, na frente de casa, e uma vizinha falou que um carro preto chegou lá na frente da casa, devagarinho, e depois partiu em alta velocidade. A Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente, né, está investigando esse caso e informou que esse padrasto foi apreendido por ser acusado de participar do latrocínio de um motorista de aplicativo 2 anos atrás. E ela, a princípio, ninguém acredita que ele tenha envolvimento com o desaparecimento do Erlon, mas são informações preliminares que a gente traz e a polícia continua investigando. A suspeita é que exista uma quadrilha aqui na cidade que está raptando crianças. Então, muito cuidado, muita atenção, você que é mãe, você que é pai, muito cuidado, preste bem atenção onde seu filho está, não tire o olho. Reza a lenda que diz o seguinte, né? Aliás, é um dito popular que diz assim: criança cega a gente. Então, tenha mais cuidado com os seus filhos aí, e a gente vai continuar acompanhando esses casos e traz ao longo da programação da TV em Tempo aqui detalhes, tanto da investigação que está aí sob a responsabilidade da Delegacia de Proteção à Criança e Adolescente sobre o sumiço e o desaparecimento do Erlon aí de 2 anos de idade. Olha, em Brasília foi assinado o decreto que transfere o Conselho Nacional da Amazônia Legal do Ministério do Meio Ambiente para a Vice-Presidência da República. Já já eu falo sobre isso logo depois do intervalo. Não saia daí que eu volto já.